A natureza dos objetos matemáticos complexos. Os objetos matemáticos complexos são aqueles que possuem características que desafiam a nossa intuição e percepção visual, e que muitas vezes exigem ferramentas matemáticas avançadas para serem compreendidos. Eles podem ser encontrados em diversas áreas da matemática, desde a teoria dos números até a geometria diferencial, e são fundamentais para a resolução de problemas complexos em diversas áreas do conhecimento. Um exemplo de objeto matemático complexo é a fractal, uma figura geométrica que possui uma estrutura recursiva, ou seja, que se repete infinitamente em diferentes escalas. As fractais possuem propriedades interessantes como a autossimilaridade, que significa que partes menores da figura se assemelham à figura completa. Outro exemplo de objeto matemático complexo é o conjunto de Mandelbrot, um conjunto de pontos do plano complexo que apresenta uma estrutura fractal. O conjunto de Mandelbrot é definido a partir de um processo iterativo simples, que pode ser descrito por equações matemáticas, mas que gera um conjunto de pontos com uma estrutura complexa e de grande beleza visual. A topologia é outra área da matemática que lida com objetos complexos, como espaços topológicos e variedades. Esses objetos possuem propriedades que são preservadas sob deformações contínuas. O que permite estudá-los mesmo quando suas formas são muito complexas. A teoria dos grupos é outra área da matemática que lida com objetos complexos, os grupos. Grupos são conjuntos de elementos com uma estrutura algébrica específica, e são usados para estudar simetrias e transformações em objetos geométricos e em sistemas dinâmicos. Por fim, a teoria das categorias é uma área da matemática que lida com objetos matemáticos muito abstratos, como funtores e transformações naturais, que possuem uma estrutura de composição. Essa estrutura permite estudar as relações entre diferentes objetos matemáticos e construir pontes entre diferentes áreas da matemática. Em resumo, os objetos matemáticos complexos são fundamentais para a resolução de problemas em diversas áreas do conhecimento e apresentam propriedades interessantes e muitas vezes surpreendentes. O estudo desses objetos exige um alto grau de abstração e de ferramentas matemáticas avançadas, mas pode levar a avanços significativos em diversas áreas do conhecimento.